Ai, seu ciúme me virou embora. Toda hora me ligando, me girando. Acho que vai ser pesada a ligar. E acabou. Era minha liberdade, ter que voltar essa amizade. Seu ciúme me virou. O tempo vai. Assim, deixa eu tô lá. Ninguém vai lá, não. Toda hora eu tô me dando daquele jeito. Vamos,